colocou para nós aqui embaixo na cronometragem aqui. Pessoal, Renan, se puder, procurando o pessoal que estiver fora do pit stop e dando aí assistência ao piloto. Pela direção de prova. Bandeira amarela. Já vamos. Bandeira amarela, teremos o piloto caído. Já vamos acompanhando e passando por aqui. Os pilotos. Parabéns, Silvio! Sim, senhor Pedro.